Boa noite, sejam muito bem-vindos a mais uma live do programa da Laranja da Fundação Solidariedade. Eu sou a Iris Aliberti, analista de campo da Solidariedade no Brasil para o projeto Fruto Resiliente. Se você está nos assistindo e não conhece a Solidariedade, nós somos uma organização internacional da sociedade civil que atua há mais de 15 anos no Brasil no desenvolvimento de cadeias agropecuárias para que sejam cada vez mais sustentáveis, sendo socialmente inclusivas, ambientalmente responsáveis e economicamente rentáveis. Atualmente, nós desenvolvemos projetos com diversos parceiros nas cadeias de café, cacau, cana-de-açúcar, erva mate, pecuária, soja e, é claro, a laranja. Para aqueles que já conhecem a Solidariedade e o projeto Fruto Resiliente, essa é uma live do nosso programa, onde trazemos temas de suma importância para os produtores e produtoras rurais, em especial os citricultores. O projeto Fruto Resiliente tem como objetivo incentivar e promover práticas mais sustentáveis a produtores de laranja nos estados de São Paulo e Minas Gerais, através de treinamentos e assistência técnicas gratuitos. Se você tiver interesse em saber mais, entre em contato conosco pelo telefone ou WhatsApp que estão na descrição do vídeo. Hoje estamos aqui com o Adrian Fukuda, que é analista de certificações da Montecitrus, que é uma associação de produtores de laranja localizada em Monte Azul Paulista, no estado de São Paulo. E vamos falar sobre as oportunidades para pequenos produtores sustentáveis. Essa live compõe uma série de outros vídeos, cartilhas e podcasts sobre diversos assuntos voltados a orientar o produtor rural. Você pode acessar este e outros materiais através da plataforma Citrus Conecta. O link está na descrição do vídeo. Ou você pode entrar no nosso grupo de WhatsApp. Tem um link direto também na descrição. Se você que está assistindo tiver alguma dúvida, por favor, utilize o chat do YouTube, que a nossa equipe vai coletar as perguntas e vamos trazer para a nossa conversa. Adrien, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Espero que esse bate-papo seja muito proveitoso para todos. O Adrian é engenheiro agrônomo, tem pós-graduação em engenharia e segurança do trabalho e MBA em economia e gestão de agronegócio. Tem experiência com assistência técnica e consultoria na parte agronômica. Trabalhou no acompanhamento de safras, com índices de qualidade e produtividade dos talhões. E mais recentemente, na implantação de requisitos socioambientais em propriedades de laranja, com o protocolo da plataforma SAI. Adrian, atualmente você trabalha auxiliando os produtores associados da Montecitrus a se adequarem a padrões de sustentabilidade. Então, eu gostaria que você falasse um pouco sobre por que essa adequação tem sido necessária e a importância de trabalhar itens de sustentabilidade nas propriedades. Boa noite, Iris. Primeiramente, é um prazer estar aqui com vocês, compartilhar um pouco do nosso da nossa experiência, do nosso conhecimento que a gente tem aprendido nesses últimos anos, né? E a questão da sustentabilidade, ele é um assunto que está muito em voga atualmente, né? E sempre lembrar que todos aqueles que produzem algum produto para exportação, principalmente aqueles que são direcionados ao mercado europeu ou norte-americano, estão sujeitos, né, a exigência de seus clientes. A gente sabe que existe um movimento muito forte lá fora que visa consumir só produtos que sejam produzidos de forma, vamos falar assim, com sustentabilidade. Sustentabilidade, vamos falar assim, na definição, seria a gente produzir de forma a atender às necessidades presentes sem comprometer as gerações futuras, né? As necessidades futuras. Então, assim, primeiramente, está sendo basicamente uma exigência do mercado externo. Para a gente poder exportar parte do nosso suco ou de nossas frutas, né, a gente precisa estar comprovando que a gente trabalha de uma forma sustentável, que a gente não tem trabalho escravo, que a gente respeita as leis trabalhistas, as leis ambientais, também que a gente produz da forma correta, né? E recentemente a gente tem visto esse movimento muito, muito presente nas indústrias de laranja, no caso, né? Eles estão assim cada vez cobrando mais que o produtor procure formas de estar produzindo de forma sustentável. Além de que existe um compromisso, né, da indústria citrícola de que até 2030 100% da laranja do suco produzido seja proveniente de frutas sustentáveis. E assim a gente só consegue comprovar essa sustentabilidade através de certificações, né, que garante que a gente produziu aquilo de forma sustentável.
Certo, Adri. E quando se fala em sustentabilidade, o assunto é apenas relacionado à parte ambiental da propriedade, ou seja, PP, reserva legal, ou envolve também outros aspectos? E se envolve, quais são esses outros aspectos? Ah, perfeito, Willis. Na verdade, sempre quando falo sustentabilidade, as pessoas pensam somente na parte ambiental, né? Assim, geralmente é o que mais chama a atenção esse nome. Só que na realidade, a sustentabilidade tem três pilares, né? Tem a parte social, tem a parte ambiental e tem a parte econômica. Então, assim, a gente tem que pensar em produzir sociavelmente correto, ambientalmente correto, e nossa atividade ela também tem que trazer retorno ao produtor. Vamos falar, essa atividade tem que garantir que ele tenha uma vida digna, que ele consiga sustentar sua família. Então, assim, ela não fica baseada apenas na parte ambiental de área de preservação permanente, de reserva legal. Ela abrange isso, mas também ela abrange outros temas, voltado à social, que seria a gente atender à legislação trabalhista, né? A parte de segurança do trabalho, a parte relacionada à CLT, de forma geral. A parte, vamos falar assim, econômica, né? Seria, vamos falar, utilizar boas práticas para produzir de forma a ter rentabilidade em suas operações, né? Para assim garantir que ele tenha um sustento ali de sua família e tudo mais. Então, assim, de forma geral, sustentabilidade não está só ligado à parte ambiental. A parte ambiental compõe a sustentabilidade, mas ela não é só isso, né? Certo, Adriana. Na Perfeito? verdade, a gente também tem uma mudança de consciência, né, do produtor também, para a gente estar aliado ao meio ambiente, né, Adriana? Quando a gente fala em sustentabilidade, né, tem essa aliança. Certo. Eu acho que também nos últimos anos ficou muito evidente a questão do Código Florestal, né? Foi aprovado, acho que foi em 2012, né? E até a questão mesmo do financiamento agrícola, custeio agrícola, ele já pede um pouco essa parte ambiental, né? Você tem, se eu não me engano, a partir de 2017, tornou-se obrigatório apresentar pelo menos o cadastro ambiental rural, né? Para conseguir viabilizar financiamentos agrícolas e tudo mais. E só fazendo um gancho também, muitos bancos estrangeiros que trabalham nessa parte de financiamento, nessa parte de custeio, eles também já estão exigindo do produtor que se tenha alguma comprovação que se produza de forma sustentável. Geralmente, assim, aqueles que conseguem comprovar que produz de forma sustentável, eles conseguem ter taxas menores do que o mercado, vamos dizer assim, né? E recentemente também, no último plano safra agrícola, né, consta que quem conseguir comprovar que produz de forma sustentável através de certificações, que tem a rastreabilidade e tudo mais, eles conseguem até um abatimento ali no, na questão dos juros, né? Se eu não me engano, é de 0,5% a 1%, alguma coisa nesse sentido. Então, assim, são os primeiros passos, né, que a gente está vendo acontecendo a campo, mas a gente espera, né, que isso se incremente ao longo dos anos. Com certeza, Adri. E quais são as oportunidades, em se trabalhar com sustentabilidade com os pequenos produtores, Adrian, hoje? Certo. Os pequenos produtores, de forma geral, são aqueles que são mais carentes, né? Carentes de informação, carentes, vamos falar, de parte financeira. Lembrando, assim, conforme eu falei, né? A parte de sustentabilidade envolve também a questão econômica. Então, assim, o produtor também tem que produzir de forma a garantir seu ganha-pão e tudo mais. E muitas vezes ele é carente do básico de informações. No caso, por exemplo, a questão de proceder com análise de solo, determinadas operações agrícolas, a questão de fazer correção do solo. Tudo isso para o produtor médio grande, muitas vezes já tem consultoria, já tem acesso, né, à informação. E o pequeno produtor, muitas vezes a gente observa que ele não tem acesso a essa informação. Hoje em dia, assim, o governo, ele não faz, vamos falar, a parte de extensão agrícola não é feita, vamos falar, de forma satisfatória, né? Então, a gente vê que o pequeno produtor é aquele que mais carece, né, nessa questão de informações e que viabilizaria, né, ele produzir de forma mais sustentável. A gente conversando assim, né, mas, por exemplo, a questão de correção do solo mesmo, é algo assim que já, para quem é formado em agronomia ou já trabalha há muito tempo, é algo assim que é básico, né? Praticamente o cerrado brasileiro, né, ele se fez com um dos pilares foi a questão de correção do solo. Mas até hoje, muitos pequenos produtores insistem,
Existem não, né? Na verdade, assim, não tem o devido cuidado com essa questão, né, de aplicação de calcário, de correção solo, tudo mais. Mas seria uma prática que se incorporada, sendo uma prática básica, né? Ela traria, vamos falar assim, um grande salto de produtividade para o produtor. Não é assim, somente a parte referente à segurança do trabalho ou parte ambiental que é o que mais assusta os pequenos produtores. Mas assim, às vezes se ele fizer um pequeno ajuste ali da forma como ele produz, ele já tem um primeiro ganho. E na sua opinião, quais são as vantagens da porteira para dentro que o produtor pode ter fazendo as adequações pedidas pela certificação, ou seja, né, pela legislação? É, primeira coisa, Iris, vamos falar assim, que ele reduz o seu, vamos falar, seu passivo trabalhista, né? Qual que é a probabilidade de ter algum problema nessa parte de fiscalizações do Ministério Público, ou menos ou também um funcionário está entrando na justiça, alguma coisa nesse sentido, né? Então, a partir do momento que ele começa a atender a parte da legislação, vamos falar, ele tem uma segurança um pouco maior em relação a questões jurídicas, né? Tanto nessa parte de, conforme eu falei, de possíveis fiscalizações do Ministério Público, mas lembrar também que existem órgãos de agropecuária que também costumam, né, ir a campo e também tem esse poder, né, de fiscalização. Aqui em São Paulo, por exemplo, tem a Defesa Agropecuária, Estados de Minas tem o Instituto Mineiro Agrícola, né? Eles visitando as propriedades, se eles detectarem algum, por exemplo, algum problema no galpão de defensivos, eles estão aptos a efetuar uma multa, fazer anotar uma questão de inconformidade, né? Então, assim, a partir do momento que o produtor já começa a trabalhar com sustentabilidade, parte desses passivos, desses problemas que poderiam vir a ter, eles são muito diminuídos, né? E conforme eu falei também, a partir do momento que ele começa a adotar práticas mais sustentáveis, ele vai ter uma melhor organização da fazenda. Porque, vamos falar, a parte de sustentabilidade, você também tem a questão de gestão. E você está anotando o que que você faz, a sua parte de controle de custos. Que às vezes, assim, o pessoal também assusta, mas às vezes é uma coisa simples. Você está lá fazendo uma anotação de quanto você está gastando, quanto é que você produziu, multiplica ali pelo preço da caixa, aí você faz uma conta, subtração. A grosso modo, assim, o princípio é isso. Então, assim, a partir do momento que você começa a ter mais controle do que você gastou com combustível, do que gastou com fertilizante e tudo mais, você já começa a colocar essa propriedade em ordem. Da mesma forma, se você começa a adequar seus galpões de defensivo, sua parte de abastecimento de combustível, você vai tendo toda uma organização ali, você diminui a ocorrência de acidentes, né? Essa parte que a gente já comentou da possibilidade de fiscalizações, de multa. Então, assim, a princípio parece que vamos falar assim, muito investimento a ser feito e realmente tem um certo valor a ser investido, mas assim, quem vai pelo caminho da certificação, eu tenho a impressão que ele não volta para trás. Não, com certeza, Adri. Eu gostaria de falar para todos que estão assistindo a live, se tiver alguma pergunta para o Adrian, que possam falar, né, no chat, que a gente passa para ele, tá? Adrian, mais uma pergunta. Qual conselho você daria para o produtor que ainda não está olhando para a propriedade com a visão da sustentabilidade? Primeiro é uma questão assim de acesso a mercado. Como a maior parte do nosso produto hoje ele é exportado e grande parte dele é Estados Unidos e parte União Europeia, vamos falar assim, pouco a pouco o produtor que não adotar esses critérios de sustentabilidade, vamos falar, ele vai ficar mais um pouco à margem do mercado. Talvez ele consiga direcionar para um mercado interno, alguma coisa assim. Mas todo produto que estiver sendo exportado, a gente vai ter essas exigências sendo feitas. Isso assim já é comum na cadeia do café, a gente já observa na cadeia do cacau, agora na laranja. Então assim, a gente lembrar, né, que a gente vive num mundo, né, que é tudo muito interconectado. Se sai uma denúncia aqui de trabalho escravo, que acontecia em algum determinado local, na cultura da laranja, isso tem uma repercussão imensa, né, no setor. Então, assim, a gente precisa começar a adotar esses passos de sustentabilidade para garantir acesso a esses mercados que são atualmente nossos maiores consumidores. E também, assim, só comentando, né, hoje mesmo o mercado de fruta in natura já existe uma norma estadual, né, uma instrução normativa que torna a rastreabilidade obrigatória.
Então, assim, ela não. Talvez ainda não tenha a fiscalização, conforme deveria ser, mas já é uma realidade aí dentro da nossa legislação estadual, né? E a gente também já vê grandes grupos de supermercados, somente aqueles que têm um pezinho lá fora, né? Que têm, acionistas, controladores de outros países, né? Eles também já estão fazendo um movimento nesse sentido. Eles começam a fazer suas, não certificações, mas suas exigências próprias, né? Mas já é um caminho muito parecido, né, com a certificação. Com certeza, Adria. E falando um pouco sobre a Montecitrus, essa associação de produtores, né, a qual você trabalha, essas exigências são passadas para os produtores também, né, Adria? Como você disse, vocês fazem a importação aí do suco, né, também da fruta. E como que é o seu trabalho junto aos produtores, né, os pequenos, médios e até grandes produtores da Montecitrus? Essa questão da certificação, a gente já começou a trabalhar ela já há um bom tempo atrás. A primeira vez que a gente ouviu falar em certificações foi em 2018. E de lá, assim, foi um grande período de aprendizado. Nós contratamos treinamentos para os produtores, contratamos consultoria própria nesse assunto. E aí nós fizemos nossa primeira certificação em 2021. E o interessante é que, assim, abrangeu tanto grandes produtores com mais de 1 milhão de caixa, quanto produtores que têm 10 mil, 15 mil caixas, né? É claro que, assim, tem suas peculiaridades, né? A gente vê, por exemplo, os produtores pequenos talvez tenham um pouco menos de exigências, né? Até por causa de questão de número de funcionários, né? De repente, o produtor que tem 40 funcionários precisa fazer uma estrutura muito grande, né? Precisa construir vestiários, fazer diversos banheiros, contratar técnico de segurança. Às vezes, o pequeno produtor, principalmente se ele tiver algum trabalho familiar, ele consegue, assim, mitigar um pouco desses custos, né? Às vezes, com uma estrutura mais enxuta, ele consegue atender a parte da certificação. E até pelo fato dele ter a mão de obra própria, né? Ele também, assim, acaba tendo um pouco menos impacto dessa questão trabalhista também. Mas, a princípio, a exigência da fruta certificada, ela está sendo feita tanto para pequenos, médios, grandes produtores. A gente vê que, assim, que não vai ter escapatória, pelo menos para quem deseja comercializar a sua produção para o mercado externo. E, assim, foi conforme eu falei, né? Foi desde 2018. Então, foi um período de convencimento grande, né? Só depois de 3 anos que a gente conseguiu fazer nossa primeira certificação. É claro que teve a pandemia no meio do caminho, né? Que acabou atrasando, os nossos processos, né? Mas, assim, foi meio que passo a passo mesmo. Às vezes o produtor, por exemplo, construía determinada estrutura em tal ano, aí no ano seguinte ele fazia uma outra coisinha ali, foi tudo muito cadenciado, né? Não foi também um impacto, vamos falar de uma vez assim, em alguns casos. Não foi da noite para o dia, né, Adria? Assim, não tem como exigir, né, algumas adequações que leva tempo, mas a gente sabe do trabalho de vocês e a gente tem a certeza que não é só o pequeno. Hoje, como você mesmo disse, né, todos os produtores vão ter que se adequar, mesmo porque é uma exigência da legislação ambiental também, né, sobre a sustentabilidade. Adria, a gente tem uma pergunta da Daniela Macedo, que ela quer saber que sobre essas exigências do mercado, é para todos os tamanhos de produtores ou é direcionada apenas aos grandes produtores? Então, eles, na verdade, assim, são para todos os produtores, independente do tamanho. Todos aqueles que comercializarem o fruto, para ser exportado, né? Tanto o fruto quanto o suco, né? Estão sendo cobrados dessa questão de produzir de forma sustentável. E aí só se comprova que produz de forma sustentável através de certificações. Correto, Adri. E com relação à rastreabilidade, o que é o mínimo exigido? Ou melhor, né, o que é importante ter de registro, por exemplo, assim, para a questão da rastreabilidade, para comprovar a rastreabilidade da laranja, né, do produto? Então, Iris, vamos falar, a gente poderia dividir em duas partes a questão da rastreabilidade, né? Que nada mais é assim, de que todas as informações, que seja colocado assim, seja informado todas as operações que foram feitas, né, para a produção daquele fruto. Então, a princípio, isso vai desde da aquisição de insumos, né? O produtor comprovar que fez a compra, por exemplo, numa empresa que esteja apta legalmente para vender os insumos, e além disso, ele tem que ter um controle próprio, né?
o que foi feito naquele talhão, se aplicou determinado herbicida, inseticida, fungicida. Às vezes, assim, a gente acha que é algo muito complexo, mas, assim, basicamente é você anotar quais foram suas operações ao longo de toda aquela produção daquele produto, né? Então, por exemplo, você fez determinada aplicação de tal defensivo, você registra lá, pode ser numa caderneta mesmo, num sistema mesmo computadorizado, planilha, você registra ali o dia que você fez aquela aplicação, qual o nome do produto, né? Ingrediente ativo. E assim, você faz isso para toda a sua operação. Aí, posteriormente, né, a gente tem que indicar, vamos falar, qual foi o destino daquela fruta, para que indústria que foi, se foi transportada através de caminhão, qual foi vamos falar, a forma que foi feito, se foi contratado, se foi um seletista, se foi um autônomo. Mas assim, apesar de às vezes assustar a questão da rastreabilidade, basicamente é você anotar o que foi feito naqueles talhões, onde foi produzido, né? E prestar essa e demonstrar essas informações. No caso, assim, nós, a gente já tem um sistema que vamos falar, ele é eletrônico, né? O próprio produtor vai lá através da internet, ele indica os produtos químicos que foram feitos, né? E na certificação, né, a gente consegue comprovar que aqueles produtos foram adquiridos de forma correta através da nota fiscal de compra, né? Vamos falar assim, a gente adquiriu de tal cooperativa, temos a nota fiscal, temos receituário. Aí, posterior a isso, nós temos lá um registro por talhão do que foi feito, se foi feito um inseticida, um fungicida, as datas que foram feitas. E tudo isso lembrando, né, que tem que ser casado com a questão da carência. Quer dizer, que aquele período lá que a gente tem que respeitar entre a última aplicação de um determinado defensivo, né, até a colheita efetiva do produto. Então, assim, através da rastreabilidade, a gente também comprova que foi respeitado esse período de carência durante a nossa produção. Perfeito? Correto, Adri. Correto. Mais uma pergunta da Daniela Macedo. Ela gostaria de saber, em sua experiência, quais os pontos mais difíceis para os produtores, se adequarem, né? Pensando nos três pilares que você comentou. A primeira parte, talvez, que é mais difícil, é a parte que envolve, talvez, um desembolso, né, financeiro para estar efetuando. Seria, de repente, fazer adequações estruturais. E logo em seguida vem a questão da segurança do trabalho. E, na verdade, assim, às vezes a gente vê que muitos produtores não têm noção, assim, do que teria que ser feito na parte de segurança, né? Então, por exemplo, toda propriedade que produz, que tem ao menos um funcionário registrado, ele precisa lá ter seu documento de segurança, que é o Programa de Gerenciamento de Risco do Trabalho Rural. Tem que ter a questão dos exames médicos, né, dentro do PCMSO, que é o Plano de Controle Médico de Saúde Ocupacional. Tem que ter os treinamentos. Quem for trabalhar com defensivo agrícola, tem que ter o treinamento da NR 31.7. Quem for trabalhar com motosserra, tem que ter um treinamento específico. Enfim. E a parte estrutural se diz respeito à questão de adequações de galpões, você adequar sua estrutura de combustível. Tem que ter um tanque ali que tem uma área de contenção, tem que ter extintor de incêndio, tem que ter placa de alerta. Então, assim, a primeira parte que o produtor assusta, eu acho que é a questão do desembolso. Ele tem que investir dinheiro, né, nessa parte estrutural. E, em seguida, a questão da segurança do trabalho, dele ter que cumprir algumas requisitos da norma regulamentadora 31, que é a norma que rege, né, a parte de agricultura, pecuária e silvicultura, né? E assim, toda a questão de documentações, de registros que tem que ter, eu acho que a princípio é a parte que mais assusta o produtor. Seriam essas duas partes: a parte de ter que desembolsar com a infraestrutura e se adequar à questão de segurança do trabalho. Correto, Adrian. Mais uma pergunta. Por exemplo, se o produtor não vender a fruta para a indústria, né? Mesmo assim, é interessante ele fazer as adequações, né, dentro da sustentabilidade, na verdade, assim, das exigências, né, que a gente acabou de. Primeiramente, a gente lembrar que muitas das exigências das certificações, elas são, na verdade, assim, aplicação da legislação. Então, assim, legalmente tem uma obrigatoriedade de a gente fazer aqueles processos de adequação da NR 31 e a questão de respeito à CLT.
Tudo isso, assim, vamos falar, é questão de legislação, para a gente, de repente, não ter um passivo trabalhista, correr risco de uma multa, de um funcionário entrar na justiça e tudo mais. Eu acho que, assim, o primeiro passo já de tentar se adequar a essa parte de legislação, ela já é necessária, né? Parte ambiental, mesma coisa, né? A questão de multas ambientais, elas são, o valor delas são altas, né? Então, assim, seria muito interessante que o produtor sempre tivesse essa preocupação, porque além dessa questão da multa ser alta, tem a questão também dele, de repente, ficar sem poder ter acesso a crédito, por exemplo, né? Sem conseguir, de repente, colocar sua fruta, seu produto, né, no mercado externo, tudo mais. E conforme a gente comentou, né, a sustentabilidade também envolve a parte financeira, né? Então, assim, se ele começar na parte adentrar nessa parte de sustentabilidade, ele vai ter que dar uma organizada também na propriedade em termos de registro de custo, registro de operações. Isso para ele vai agregar um valor, né? E ele vai conduzir da forma mais profissional o seu negócio, né? Ele vai ter uma noção melhor, né, do que é o seu negócio em si. Com Perfeito? certeza, auxilia na organização também da sua propriedade, né, Adri? Mais uma pergunta aqui do Guilherme Ortega. Quais são as vantagens no dia a dia da propriedade ao se implementar, práticas sustentáveis? Primeira coisa, acho que é a questão da organização, né? Um ambiente mais organizado e tudo mais, você tem menos chance de ter acidentes, né? Você tem um ambiente que é mais produtivo. Quando a gente conversava com os produtores, né, eles comentavam muito essa questão de, por exemplo, quando organizou melhor o galpão de defensivo, ele conseguiu ter uma noção melhor de, por exemplo, questão de estoque. Ele parou de repente comprar produto em cima de produto, ele começou a utilizar mais o estoque dele e aí, por exemplo, diminuiu o número de produtos vencidos, né? Só a questão, assim, de mudar a organização. Também, assim, a questão de produtividade, né, dos funcionários. Porque à medida que você organiza a sua área de trabalho, né, você tem rápido acesso ao que você precisa naquela hora, né? Você já sabe onde que está tal produto, onde que está tal ferramenta. Então, tudo isso ajuda. E também, conforme eu falei primeiramente, né, a questão de assistência de trabalho. Se você tem um ambiente ali que está, vamos falar, tudo mais organizadinho, né, sem nada jogado no chão, sem nenhum vazamento, sem mancha de óleo no chão, sem defensivo aberto ali, você tem menos chances de ter acidentes também, né? E sem falar que, vamos falar, tem a questão também de, principalmente da parte social, de forma geral você está valorizando o seu funcionário, né? Quando você passa a entregar EPIs de forma correta, quando você passa a dar os treinamentos que eles precisam, quando você, por exemplo, começa a fazer as áreas de vivência, disponibilizar água, fazer as análises de potabilidade da água, querendo ou não, ele vê que ele se sente valorizado, né? E essa questão de mão de obra já é um problema que está batendo de frente com o que a gente dá do negócio, né? Não só na laranja, mas, assim, é geral. Você vê o pessoal da cana, o pessoal da soja, todo mundo tem reclamado, né, dessa questão de dificuldade de se obter mão de obra. Então, assim, de repente, essa questão de você adotar práticas sustentáveis, você consiga reter pelo menos mão de obra, né? Se você tiver um lugar mais confortável ali para se trabalhar, ou que pague os seus direitos trabalhistas certinho, e tenha um ambiente melhor de trabalho, querendo ou não, é uma forma de você reter, né, sua mão de obra. Com certeza, né? A valorização dessa mão de obra que você tem dentro da sua propriedade, né, Adri? Uma pergunta aqui do Fernando Cassanelli: qual a diferença da certificação bronze, prata e ouro? Dentro da plataforma SAI, né? A plataforma SAI nada mais é que um questionário que tem, se não me engano, são 117 quesitos, alguma coisa assim, em que você tem que cumprir com aqueles quesitos. São perguntas direcionadas ao produtor mesmo. Por exemplo, você tem trabalho infantil na sua propriedade? Você responde sim ou não. É um questionário binário, né? E assim, conforme você vai atendendo de forma positiva o questionário, você tem diferentes classificações, em bronze, em prata, em ouro. Então, por exemplo, existem aquelas questões que são obrigatórias, né, que são essenciais. Aí existem as questões de cumprimento intermediário e as questões que são as avançadas. Para você ter um bronze, precisa cumprir com 100% das essenciais, 75%, 50% dos intermediários, né?
Para você ser prata, tem que ser 100% dos essenciais, 75% intermediários, acho que 50% dos avançados. E aí, para ser ouro, é 100% intermediário, 100% do que já é obrigatório essencial e 75% dos quesitos que são avançados. Então, assim, aquele produtor que adequa mais a sua propriedade ou consegue um ranking maior de pontuação no seu questionário, ele vai avançando nessas classificações, né? Entre o bronze, prata e ouro. Recentemente, com esse questionário 3.0, que é o mais recente da plataforma SAI, ele ficou um pouco mais fácil você conseguir o bronze. Ficou talvez um pouquinho mais distante o ouro, mas assim, o número de exigências para o bronze, né? Antigamente era, se não me engano, 75% dos intermediários e 80%, e depois para ser prata seria 80% dos intermediários. Então hoje, no quesito bronze, ele passou de 75 para 50, né? A indústria, a princípio, eles não estão exigindo assim que seja prata ou ouro. Eles estão assim aceitando o bronze. A partir do bronze, você já está, vamos falar, dentro da plataforma SAI. Atingindo o patamar bronze é o mínimo que a indústria está se exigindo. E assim, falando em certificação hoje, quais são as certificações que vocês têm dentro da Montecitrus para os produtores, né, que são exigidos para os produtores? Como a gente trabalha com frutos destinados à indústria, o que nos foi exigido primeiramente foi a plataforma SAI. E de forma geral, que a gente vê no mercado, né, o que está sendo exigido é a plataforma SAI. Além da plataforma SAI, nós temos outras certificações, como, por exemplo, a Rainforest, né, que é bem conhecida de vocês na parte de café, cacau. Temos a Global Gap, que é mais destinada para quem exporta os frutos, né, in natura. Pessoal ali de Petrolina, Caúva, pessoal aqui de Itajubi, né, tem a questão do limão, Taiti e tudo mais. Quem exporta tangerina, laranja, assim, laranja eu não conheço muitos casos, mas assim, eu sei de quem exporta tangerina, outros tipos de citros, né, eles têm também essa certificação Global Gap, que é para você acessar o mercado europeu, né. Para a indústria nesse momento, o que está sendo cobrado dos produtores, de forma geral, é a plataforma SAI. E lembrando assim que a plataforma SAI seria um piso de sustentabilidade. Uma vez, né, que a gente vê que a Rainforest e a Global Gap eles têm exigências maiores. A gente vê que a questão da Rainforest e da Global Gap eles têm um quadro ali de quesitos que é superior à plataforma SAI, né? As exigências já são um pouco maiores. A Global Gap, a gente vê que ela puxa muito para a questão de qualidade, né, de alimento, né, de segurança alimentar, porque nunca é fruta in natura, né? E a Rainforest, a gente vê que ela puxa bastante para o lado social. Nós não trabalhamos hoje com Rainforest, né, mas a gente já estivemos próximos, né, a produtores e a outros colegas que trabalham com essa certificação. No caso, você falou que é exigido a verificação SAI, né, dentro da associação da Montecitrus. Mas vocês também têm uma verificação, né, com os produtores que vocês incentivam eles, que é o selo verde, né? Você poderia me falar um pouquinho mais sobre ele? O selo verde, na realidade, assim, ela foi até uma criação interna da Montecitrus, né, junto com colegas que estiveram com nós no passado, em que foi uma tenta foi assim uma um estímulo, né, ao produtor começar a entrar nessa parte de sustentabilidade. Então, assim, a gente faz a inscrição no selo verde era algo voluntário, né, o produtor declarava se queria entrar ou não. Uma vez ele entrando, ele tinha acesso a consultorias, né, a gente tinha consultoria própria nesse quesito. E posteriormente, a gente efetuava auditorias internas, né? Verificações internas nossas, em que a gente visitava as propriedades e aplicava o questionário SAI, como se fosse uma auditoria de verificação mesmo, uma verificação externa. E aqueles que se graduavam ali com pelo menos o bronze, né, a gente já colocava dentro dele para o selo verde. E assim, de forma a reconhecer o esforço produtor, a gente fazia uma cerimônia de uma entrega de uma placa, né? A gente fazia uma placa ali, tal propriedade recebeu o selo verde do Grupo Montecitos e tudo mais. Então, assim,
esforço simples, né? Mas assim, de tentar mostrar para o produtor que a gente valoriza, né, o trabalho dele que foi feito. Até porque, conforme eu comentei, embora seja uma exigência que o mercado está se fazendo, né, a entrada foi voluntária, né, a princípio. A gente sabe assim que, querendo ou não, muitos foram pioneiros, né? A gente conviveu com vários produtores ao lado, não se adequando, né? E assim, anualmente, pelo menos a gente faz uma visita, né, para assim, estimular o produtor a continuar naqueles processos, né, de tanto de melhoria contínua, que também é uma coisa que é preconizado na parte sustentável, né, como na manutenção em si, né, para a gente não perder aquele investimento que foi feito, né? Então, assim, anualmente a gente também revisita as propriedades, né, para estimular, né, a continuar nesse processo. Respondido? Correto, André, muito bom. É, assim, você poderia explicar para a gente um pouquinho, rapidamente, assim, a diferença, né, dessas certificações, mas especificamente o que é a SAI? Tá. A SAI, né, ela é uma sigla estrangeira que significa Suitable Agriculture Initiative, que seria a Iniciativa de Agricultura Sustentável. Ela foi um movimento das indústrias, né, europeias, se não me engano, Danone, Unilever, foram aquelas que começaram, né? Hoje já consta com mais de 100 empresas, né, dentre elas as empresas que compram a laranja da gente, né, que são as indústrias de suco de laranja. E foi uma iniciativa de, assim, de comprovar, pelo menos, a sua matéria-prima, ela é adquirida de fontes que produzem com sustentabilidade. Então, assim, a plataforma SAI foi um programa, né, que foi feito primeiro pelas indústrias que consomem a matéria-prima que vem do agronegócio. Conforme eu falei, quem começou primeiro foi a Danone, né, com a Unilever também. E rapidamente, hoje ela se espalhou praticamente boa parte aí dos grandes consumidores da commodity, né, da laranja, né? E assim, conforme eu falei, ele é um piso da sustentabilidade, né? Se a gente for colocar degraus de dificuldade, hoje a plataforma SAI seria a mais simples de se obter, né? Se a gente conseguir se obter. Conforme eu falei, a Rainforest, né, embora ela já esteja bem presente na parte de café aqui no Brasil e tudo mais, ela tem um rigor ali na parte social que é maior, né, do que a plataforma SAI. O pessoal mesmo, nossa, eles tiveram dificuldade em tentar avançar para uma rainforest, porque, por exemplo, mesmo a questão de defensivos agrícolas, que a plataforma SAI cobra que se utilize produtos que sejam registrados no país e que estejam dentro da lista Protecidos, né? Que a lista Protecidos é uma lista que tem os produtos registrados aqui no Brasil e que são aceitos pelos mercados consumidores do nosso sul, Europa, Estados Unidos e tudo mais. E a Rainforest tinha uma lista de defensivos que era mais restritiva do que o que a gente estava utilizando. Então, diversos produtos ali, até alguns tipos de fertilizantes, adjuvantes, né? Existia uma proibição, né? E também, assim, existia um olhar mais crítico quanto à parte social. Alguns critérios sociais da Rainforest, eles até ultrapassavam, né, a questão da CLT que a gente tem aqui no país. Então, assim, e mesma coisa Global Gap. A Global Gap, ela tem um cuidado nessa parte de qualidade alimentar, né, de segurança alimentar, que é muito avançada, assim, de você ter que fazer análise de contaminantes no fruto para ver se tem resíduos de agrotóxico, entendeu? Tem tudo, e assim, feito pelo próprio produtor. Tem várias questões assim que são bem avançadas, né? Então, assim, para quem for começar, a gente sempre comenta, né, o plataforma SAI é o mais fácil no momento. À medida que, de repente, o produtor enxerga outros mercados, uma coisa assim que pode avançar, aí tudo bem, mas o primeiro caminho é a plataforma SAI mesmo. Correto, Adriana, obrigada. Mais uma pergunta que eu gostaria de fazer com você. A gente teve essa parceria junto com vocês e tem até hoje, né, junto com a Montecitrus, com relação ao nosso projeto Fruto Resiliente. Gostaria que você falasse um pouco, né, da importância, do Fruto Resiliente para os pequenos produtores, né, porque a gente, sabe que, como você disse, eles são carentes, né, de assistência. E você que está com a gente aí, poderia falar um pouco mais sobre esse nosso trabalho junto aos pequenos e médios produtores?
Essa parte de levar informação ao produtor, somente através desses eventos que vocês fazem de tempos em tempos, assim, é de grande ajuda, né? Aí tem a parte também que vocês fazem as visitas técnicas, né? A parte de orientação a campo. Eu acho que a parte de vocês fazem aquela análise de água também, eu acho que é algo assim que é fantástico o produtor. Porque assim, hoje em dia, né, a gente tá falando, hoje a gente fala ainda que os preços da caixa laranja estão um valor relativamente alto, né? Mas já passamos por épocas, né, que a cultura estava negativa, né? E assim, qualquer produtor já era bem-vindo. Então, assim, nessa parte você está ajudando, auxiliando, né, com a análise de amostragem de água, os treinamentos que são disponibilizados. As visitas técnicas também, conforme a gente falou, o produtor ele tem carência, né, de informação. E aquelas visitas que vocês fazem junto com o IAC, né, com o Corderópolis, também traz o produtor mais perto, né, da parte de pesquisa agrícola. Eu acho que tudo isso assim, é fantástico assim, para a nossa cadeia, né? E conforme eu falei, né, os pequenos produtores são os mais carentes de informação no momento, né? Então, ali, a partir do momento que você leva o treinamento, leva informações, faz reuniões, e está lá no campo presente com ele, né? Você tenta nivelar um pouco essa discrepância entre a parte de informação que o produtor pequeno tem daquele que o produtor grande ou médio já possui. É, com Perfeito? certeza, com certeza. Se alguém tiver mais alguma pergunta para estar fazendo ao Adrian, tá? Podem fazer pelo chat. Então, eu gostaria, Adrian, de te agradecer, tá? Muito obrigado por compartilhar seu conhecimento conosco. Eu tenho certeza que vai ajudar bastante a todos os produtores que estão nos assistindo. Eu gostaria de reforçar o convite para você que acessa a plataforma do Citrus Conecta. E assista e baixe os materiais que estão disponíveis, ou entre no nosso grupo de WhatsApp para receber informações, e materiais exclusivos, né? Os nossos links estão na descrição do vídeo. Estamos chegando à reta final e eu gostaria de abrir o espaço, né, para o Adrian deixar as suas considerações, finais aí. Primeiramente, eu queria agradecer a vocês o convite, né? Fico feliz de estar compartilhando um pouco do que a gente aprendeu nesse caminho aí das certificações, né? E comentar com o produtor que a princípio, né, não se assuste tanto quando chegar essa cobrança ou quando de repente a indústria vier falar alguma coisa a respeito, porque assim a gente sempre começa com pequenos passos, né? E além disso, a gente sempre tem a possibilidade de fazer as coisas com um pouco mais de forma mais cadenciada, né? Então, assim, é um assunto que vai estar presente nos próximos anos, eu creio eu, mas, assim, a partir do momento que o produtor começar a dar os primeiros passos ali, ele vai ver que a questão da propriedade dele, ele muda de uma forma que talvez ele já não volte mais para trás depois. Então, assim, apesar de parecer ser mais uma cobrança, no fim é algo que vai ser positivo, benéfico, para ele de forma geral. Perfeito? Mais uma vez agradecer a vocês aí pela oportunidade. E sempre que vocês precisarem também, eu estou à disposição. A gente aqui agradece, Adrian. É assim, para finalizar as perguntas, só mais uma que chegou para a gente aqui pelo site, pelo chat. Se existe algum subsídio relacionado a esses projetos, né, sustentáveis? Eles hoje não, a gente não tem, por exemplo, nenhuma remuneração que está sendo colocada de diferencial para quem já tem a certificação de sustentabilidade. Na cadeia de laranja, a gente ainda não vê esse tipo de diferença, né? A gente sabe que, por exemplo, o pessoal do café tem um ágio em cima da saca dele, né? A gente sabe que o pessoal de outras culturas, às vezes, tem esse acréscimo na sua saca, no seu, nessa caixa produzida. A gente ainda não observa isso, mas é conforme eu falei, a gente trabalhou nessa parte de certificação para ter acesso aos mercados, né? E isso é uma cobrança que vem de nossos clientes. Tem acreditado, né, que o cliente sempre tem a razão. Então, assim, a gente querendo vender o produto para fora, não tem jeito. A gente tem que tentar produzir de uma forma que ele acredita que seja o mais adequado, né? E conforme eu falei, assim, já tem sido feito, não digo subsídios, né? Mas assim, já tem se estudado por parte do Plano Safra, parte do governo mesmo,
E aqueles que já têm algum grau de sustentabilidade, conseguir ter um financiamento com juros um pouco menor. Tem o programa ABC, né, que eu acabei não falando, mas a laranja ainda não se enquadra bem ali, mas assim, é um primeiro passo, né? Todos aqueles que estão, que é a agricultura de baixo carbono, né? E todas aquelas atividades que conseguirem se adequar, eles têm ali um abatimento no valor dos juros, que foi feito o custeio ou né, o financiamento agrícola. Mas assim, já conforme eu falei, nesse último plano safra já saiu algumas informações, né? Referente ali de se alguém conseguir, produtor que consegue comprovar que tem certificações agrícolas, que tem rastreabilidade e tudo mais, ele pode vir a ter um juros menor, né, do que é o praticado. Hoje é um desconto que aparentemente é pequeno, é 0,5%, mas isso ao longo dos anos ele soma muito, né? Esse talvez seja o primeiro esforço que a gente tem observado na diferenciação daquele que aplica a prática sustentável na certificação daquele que ainda não aplicou. Não, com certeza. E o caminho é esse, né, Adrien? Eu acho que talvez não tenha ainda essa questão do subsídio ou de uma valorização maior na caixa peso, porém o produtor vai ter, está sendo visto como produtor sustentável. Os bancos, né, têm uma visão mais ampla do que o produtor está fazendo dentro da sua propriedade, que a gente sabe que tudo tem um custo. E a gente sabe que o mercado está caminhando para a valorização maior da citricultura hoje, né, no Brasil. A gente sendo aí o maior exportador de fruta e de suco do mundo, né? Eu gostaria agora, então, de dizer que nosso tempo por hoje já está acabando, mas gostaria de reforçar o convite para que você acesse a plataforma do Citrus Conecta e assista ou baixe os materiais que estão disponíveis. Ou entre nosso grupo de WhatsApp para receber materiais e informações exclusivas. Os links estão todos na descrição. Se você é um pequeno produtor de laranja, quer participar do projeto Fruto Resiliente, ou quer entender melhor como funciona o projeto, mande uma mensagem para a gente por WhatsApp. Os contatos também estão na descrição. Esse vídeo ficará disponível aqui no YouTube. Se você quiser rever ou enviar para alguém que você acha que possa se interessar, é só compartilhar. Fique de olho na divulgação dos próximos eventos. Mais uma vez, gostaria de agradecer ao Adrien por estar aqui hoje e pela contribuição aos nossos produtores e espectadores. Mais uma vez, obrigada por ter aceitado participar desse evento com a gente, Adrien. Eu que agradeço, Iris. Mais uma vez, sempre que vocês precisarem, eu estou à disposição. E a todos, pessoal aí, uma boa noite. Um bom resto de semana. E eu gostaria de agradecer também, né? Muito obrigada ao time da Comunicação da Solidariedade, né, que nos auxiliou na produção desse evento, e ao time de campo, né, que está no dia a dia com o produtor rural, oferecendo a melhor assistência técnica para fortalecer a citricultura. Muito obrigada a todos e até a próxima.